senhoras e senhores. Aqui é o Marcos Eduardo. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre mercado financeiro. E o segundo link na descrição é do robô de operações que eu utilizo. Então, caso você queira conhecê-lo, acesse aí o tutorial para dar uma olhada. Olha, nesse vídeo existe uma reviravolta. Estou dizendo isso porque eu já cansei de vir aqui para vocês e talvez vocês também já tenham cansado até certo ponto de me ver falar: olha, a Binance recebeu alerta do país tal, a Binance recebeu determinação do órgão regulamentador tal. Então preste atenção nessa, nessa história de hoje, porque a postura da Binance, que ela afirmou que teria um tempo atrás, né, que ia começar a rolar, agora está entrando em prática. Então, o Banco Central dos Países Baixos, o DNB, que é a sigla em holandês, emitiu um alerta contra a Binance, afirmando que a corretora cripto não está é, registrada no país, ou seja, está atuando de maneira é, ilegal. Mas para surpresa da galera, um porta-voz da Binance disse ao The Block que a empresa irá se registrar. No Banco Central. Eles disseram que estão atentos ao alerta do DNB sobre a Binance no, nos Países Baixos e, como parte do comprometimento em redobrar os esforços de compliance, a Binance está no processo de enviar uma solicitação ao registro. O comentário da Binance passou a ser diferente do que havia sido feito anteriormente sobre alertas regulatórios parecidos com esse, né? incluindo países como o Reino Unido. Japão, Itália, ela teve uma postura totalmente diferente. Na época, a Binance não havia dito que planejava obter registros nesses países, e nos Países Baixos, empresas cripto têm que obedecer a lei anti lavagem de dinheiro e anti financiamento ao terrorismo do país. Então, eles devem se registrar com o DNB se quiserem operar dentro do país ou a partir dele. Então, para quem estava com medo da Binance assim falando, meu, ó, Será que vai dar bom esse negócio de Binance batendo de frente com o Estado e tudo mais? Será que não é melhor tirar o capital de lá, alguma coisa nesse sentido, né? E eu já expliquei por diversas vezes que efetivamente se você tem um dinheiro que está parado, você não vai deixar dentro de corretora, você guarda em carteira, né? Essa é a lógica das criptomoedas e tudo mais. Se você está no mercado das criptomoedas... O ideal é que você adote um post, uma postura condizente ao que as criptomoedas vieram ao mundo trazer: liberdade. De você ser o seu próprio banco. Então você guarda suas criptos dentro de uma carteira, não dentro da corretora. Dentro da corretora é justificável se você faz trade só a quantidade que você usa para fazer trade e se a corretora tem algum projeto relacionado a staking ou algo que você vai deixar o dinheiro lá e vai te trazer um rendimento, vai te trazer um benefício. Mas de qualquer forma, muita gente estava assim receoso em relação à Binance. E esse é o primeiro indício da mudança dela diante dos órgãos regulamentadores. E também tem o lado contrário, né? Muitas pessoas não vão gostar disso, falar assim: Poxa vida, não, eu não queria que a Binance tivesse essa atitude, eu queria que ela batesse de frente mesmo com o Estado. Bom, obviamente a Binance não vai conseguir agradar todo mundo, isso a gente sabe. Bom, então, uh, inicialmente eles tiveram uma postura rígida sobre o assunto de regulamentação, logo em seguida. Começou a haver um, um ajuste nos parâmetros da corretora, no discurso da corretora. O próprio Sisi já falou que quer achar um novo CEO mundial da empresa e precisa ser um cara que entenda. De regulamentação, Ele deixou isso bem claro. E essa semana, eles anunciaram inclusive a contratação do Greg Monahan, que é um ex-funcionário de governo americano no Serviço Interno da Receita, isso para lidar com suas iniciativas mundiais de relatório anti-lavagem de dinheiro. E recentemente, a Binance também nomeou o ex-senador americano Max balcos como seu consultor de relações políticas e governamentais. Além de ex-membros do grupo de ação financeira internacional, o Rick McDonnell e José Nadell, como seus consultores de compliance e, re e regulamentação. Então, pessoal, para quem não tem uma empresa para cuidar com funcionários e famílias dependendo de empregos, e para quem não sofre a, opress a opressão estatal igual os empresários sofrem, é mais fácil você ignorar o Estado. Agora, quando estamos juntos em uma empresa, a luta torna-se mais difícil, pois o Estado tem medo das grandes empresas. Eles têm medo de perder o poder. Por isso, realizam ataques é, ofensivos contra empresas grandes, e aliás, de todo o tamanho. E quando a coisa envolve cripto, que é algo que se trata do fim do Estado praticamente, a coisa tende a ficar pior ainda. Então se você gostou desse material, inscreva-se no canal, ative o sino das notificações, deixe um like e um comentário. Até mais.